Fala pessoal, boa noite. Estamos aí com 3 casalzinhos aí, ó, de coleira. Começar a manejar eles aí pra gente ver se a gente tira uns filhotinhos. E ao mesmo tempo também, né, tirar eles bem fogosos aí e levar pra roda, né. Com um baiano peito amarelo em cima ali, um baianinho de peito amarelo aqui embaixo e um de golinha aqui mais embaixo. Amanhã tá meio escuro aqui, mas é assim mesmo, porque tá de noite, né? Amanhã eu vou fazer outro vídeo aí pra vocês mostrando eles cantando aqui com as fêmeas e tal, bem fogoso. Então, guarda aí que amanhã, de manhãzinha, tem outro videozinho aí mostrando eles bem fogoso aqui. Valeu!